Eleições Açores. Conheça tudo sobre a próxima eleição para a Assembleia Legislativa da Região Autónoma dos Açores. Consulte as listas de candidatos por ilha, pesquise os resultados de eleições passadas, localize a sua mesa de voto. Saiba de imediato os resultados no dia 16 de outubro de 2016. Partilhe tudo nas redes sociais. Descarregue gratuitamente para Android e iOS.